Oi pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ainda, eu sou a Cata, do canal Artes da Cata. Tá? De vez em quando eu apareço aqui para vocês lembrarem de mim, tá? Ou então só aparece minha mãozinha lá no, no, nos vídeos. Mas quero mostrar para vocês o barrado que nós vamos fazer hoje, tá? Quebrei muito a cabeça com ele. Eu achei a foto dele no Pinterest. Tá? Aí só tinha foto, não tinha esquema, não tinha nada, tá? Só uma foto do barrado. E é este aqui, olha. Que lindo, né? Tá? Mas eu quebrei a cabeça porque eu não conseguia decifrar da onde, como que ele começava. Tá? Tive que pedir ajuda para os universitários, tá? Então eu falei com a Graça do Arte aos Quatro Ventos. Ela tem um canal, né, com esse nome. Ela faz belos trabalhos, belos barradinhos também, tá? Dê uma olhada lá, que tenho certeza que vocês vão gostar do canal dela também, tá? Então, este barrado ele é feito em carreira única, né? E fica muito lindo mesmo. Tenho certeza que vocês vão adorar fazer ele. Depois que a gente pega o jeito, ele é bem rapidinho para ser feito e fica bem bacana. Se você quiser aumentar o tamanho dele, pode aumentar também, pode fazer mais largo, né? E ele é feito separado do tecido e depois costurado. Mas eu tenho um vídeo também que explica como se faz a costura, bom? Eu achei essa foto no Pinterest, então, né, como eu já falei, e fiz o vídeo dele, tá bom? No início do vídeo eu vou falar para vocês o material, agulha, tudo certinho, tá bom? Então, se você está chegando agora no canal e ainda não é inscrita, não se esqueça de se inscrever para não perder as novidades, tá? Se gostar do vídeo, deixa um joinha, que é bem importante para o desenvolvimento do canal, né? Então, vamos ao nosso vídeo. Oi, pessoal, então vamos iniciar o nosso barrado de hoje, tá? Então, eu usei um fio com a textura 295. A agulha para este fio é a 1,75, mas você pode usar o fio da sua preferência, tá? Não importa. Eu gostei bastante de usar este fio para fazer este barrado aqui. Ele ficou bem bacana. Então, nós vamos iniciar aqui fazendo 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Pego uma laçada e vou na quarta correntinha e faço um ponto alto. Mais um ponto alto na próxima correntinha e mais um ponto alto na próxima correntinha. Tá? Então, aqui eu fico com um bloquinho de 4 pontos altos que vai ser a nossa lateral do barrado. Então, agora vou fazer 25 correntinhas, tá? 25, eu vou contar baixinho aqui para não atrapalhar vocês. Vinte e cinco, terminei aqui. Então, eu volto na oitava correntinha e prendo com um ponto baixo. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pra ficar aqui com uma argolinha aqui no final das correntinhas. E vou fazer aqui um ponto baixo em cada correntinha, tá? Até chegar lá no nosso bloquinho de pontos altos. Então, vou fazendo assim, olha. Um ponto baixo em cada correntinha. Primeira carreira é meio complicado, né?
Quer dizer, trabalhar sobre correntinhas não é muito fácil. Na verdade, esta não é a primeira carreira, né? É, nós sempre vamos ter essas correntinhas para poder fazer o motivo. Então, vamos seguindo aqui até chegar lá no bloquinho. Devagar, com calma, sem pressa. Gente, vocês não têm ideia, esse barrado é um show. Fica muito lindo, lindo mesmo. Tô chegando aqui no último, vou fazer aqui na última correntinha. Olha, vocês notem que ele ficou viradinho aqui, tá? Só que eu preciso trabalhar neste bloquinho, então eu tenho que virar aqui, ó, como se eu tivesse chegando aqui na carreira aqui, tá? Para poder trabalhar sobre este bloquinho aqui. Então, aqui ele vai ficar meio viradinho, mas não vai aparecer, porque eu já vou introduzir a agulha aqui neste primeiro ponto alto e vou fazer um pontinho baixo. Vou no próximo ponto alto e faço um ponto baixo. No próximo, mais um. E na terceira correntinha aqui, eu faço mais um pontinho baixo, tá? E vou subir três correntinhas. Vou virar meu trabalho para poder trabalhar sobre os pontinhos baixos aqui. Então, nós vamos fazer aqui três pontos altos, tá? É, vou ficar com quatro, contando com as três correntinhas. Então, dois, três e quatro. Tá? Então, agora nós vamos trabalhar sobre esta carreira aqui de pontinhos baixos. Então, vou pegar uma laçada, vou pular aqui no início dois pontos baixos, vou no terceiro e vou fazer quatro pontos altos dentro dele, no mesmo lugar, tá? Então, um, dois, três e quatro. Pego uma laçada, agora eu vou pular três, tá? A partir do segundo motivo aqui, eu pulo três pontinhos baixos. Então, um, dois, três, vou no quarto. E faço o bloquinho com quatro pontos altos. Então, um, dois, três e quatro. Pego uma laçada, pulo três pontos baixos, vou no quarto e faço novamente. Quatro pontos altos, um, dois, três e quatro. Pego uma laçada, pulo três pontos baixos, vou no quarto e faço quatro pontos altos, um. Dois, três e quatro. E pego uma laçada e agora eu vou trabalhar dentro da argolinha, tá? Então, dentro dessa argolinha, eu vou fazer 12 pontos altos, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11 e 12. Pego uma laçada e vou aqui, olha, bem na direção deste bloquinho. Ó, notem que ficou um buraquinho aqui. Então, eu vou introduzir a agulha aqui e vou fazer 4 pontos altos. Tudo no mesmo lugarzinho aqui. 2, 3 e 4. Pego uma laçada, vou no próximo buraquinho ali, que na direção do bloquinho, e faço mais 4 pontos altos. 2, 3 e 4. Pego mais uma laçada, vou no próximo e faço 4 pontos altos. 1 laçada, vou no próximo buraquinho e faço 4 pontos altos. 2, 3 e 4. E vou aqui no pezinho deste primeiro ponto alto e prendo com um ponto baixo. Passar aqui por cima, depois a gente arremata os fiozinhos. Passa um pontinho baixo aqui, tá? Então, pessoal, se vocês quiserem fazer um bico mais largo, você pode aumentar nessas correntinhas aqui que nós fizemos as 25, tá? Você aumenta de 3 em 3 daí, tá? Que daí ele vai ficar um bico maior. Então, aqui chegamos, né? Então, nós vamos fazer as argolinhas agora. Então, aqui nesta primeira carreira que vai ficar na base do nosso barrado, eu vou fazer elas menores, tá? Para não ficar solta aqui. Então, aqui nós vamos fazer com 4 correntinhas. Depois vocês vão entender certinho o que eu quis dizer. Então, 4 correntinhas, vou virar o trabalho e vou aqui, olha, entre um bloquinho e o outro, neste espacinho, e prendo com ponto baixo. Faço mais 4 correntinhas, vou no espacinho e prendo com ponto baixo. 4 correntinhas, vou no espacinho e prendo com ponto baixo. 4 correntinhas, vou no espacinho e prendo com ponto baixo. Então, cheguei aqui no último espacinho antes dessa voltinha. Então, agora nós vamos fazer aqui picozinhos, tá? Então, vou fazer um ponto baixo aqui no meio, no primeiro ponto alto, tá? Que daí eu fico aqui com 2 pontinhos baixos. E vou fazer um picozinho. Eu fiz com 3 correntinhas aqui. Aí vocês vejam aí como que vocês gostam de fazer. Se fosse com um fio mais fino, eu faria com 4. Mas esse aqui mais grossinho, eu fiz com 3 correntinhas. Aí eu pego esses dois fiozinhos aqui e faço um ponto baixo, tá? Vou no próximo ponto alto aqui e faço um ponto baixo. E mais um ponto baixo no próximo. Então, nós vamos fazer aqui dois pontinhos baixos e um picôzinho. Então, 3 correntinhas. Prendo os dois fiozinhos aqui com ponto baixo, faço um ponto baixo no ponto alto e mais um ponto baixo no próximo. E 3 correntinhas do picô, prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, faço dois pontos baixos na base, 3 correntinhas. Prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, mais dois pontinhos baixos em cada ponto alto.
Tá? E nós vamos fazendo assim até terminar a nossa voltinha aqui. Então, três correntinhas, prendo com ponto baixo, mais dois pontinhos baixos, último picôzinho agora. Três correntinhas, prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, faço um ponto baixo no último ponto alto, e dentro do espacinho eu faço mais um ponto baixo. Deixa eu mostrar para vocês. Então, olha, ficou assim. Então, esse aqui é o lado avesso do trabalho. Então, agora nós vamos voltar aqui com as argolas. Então, para fazer as argolas, eu usei oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou dentro do espacinho e faço um ponto baixo. Olha. Oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou dentro do espacinho e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou dentro do espacinho e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou dentro do espacinho e faço um ponto baixo aqui no último espacinho. E vou fazer um ponto baixo em cada ponto alto, até chegar lá no finalzinho. Então, aqui são mais quatro pontos baixos. Um, dois, três, e o quarto eu pego aqui na terceira correntinha. Bom, então, ficou assim, olha. Então, agora nós vamos subir três correntinhas, viro. Então, vamos continuar aqui. Então, subimos aqui as três correntinhas, né? Então, vamos fazer um bloquinho aqui com quatro pontos altos aqui no início. Então, dois, três e quatro, tá? Então, agora nós vamos fazer uma base aqui no início para poder fazer o próximo motivo, tá? Então, vamos trabalhar só aqui na lateral. Então, eu subo uma correntinha, viro meu trabalho e faço um ponto baixo em cada ponto alto. Subo três correntinhas, viro meu trabalho e vou fazer meu bloquinho aqui com quatro pontos altos, tá? Vou fazer um ponto alto em cada pontinho baixo aqui. Subo mais uma correntinha, viro e faço um ponto baixo em cada ponto alto. Então, aqui é sempre uma carreira de pontos altos e outra de ponto baixo. Subo três correntinhas, viro. Vou fazer um ponto alto em cada ponto baixo. Fico aqui com um total de quatro. Tá? Então, agora, olha, vocês contem aí, quando tiver três carreirinhas de pontos altos aqui depois deste motivo, olha, então, uma, duas, três, tá? Quando chegar aqui na terceira, nós vamos fazer este motivo aqui novamente. Então, aqui vamos fazer 25 correntinhas, como nós fizemos aqui no primeiro motivo. Então, vou contar baixinho aqui para não atrapalhar vocês.
25. Tá? Então, vamos lá na oitava correntinha e fazemos um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prendemos com um ponto baixo para formar uma argolinha aqui na ponta. E vamos fazer um ponto baixo em cada correntinha, tá? Então, para não, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer as minhas aqui e já volto com vocês, tá bom? Pessoal, então, fiz aqui um pontinho baixo em cada correntinha, tá? Então, quando chega aqui, a gente vira, né? Para poder trabalhar sobre esses pontos altos. Então, vou fazer um ponto baixo em cada ponto alto. Dois, três, e o quarto eu pego aqui na terceira correntinha. E vamos novamente aqui subir três correntinhas. Vamos repetir aqui este bloquinho, né? Vou fazer um ponto alto em cada ponto baixo, que eu fico com um total de quatro pontos altos, tá? Então, vamos trabalhar sobre este cordão agora. Então, aqui vamos pegar uma laçada, pulo dois pontos baixos, né, aqui no início, vou no terceiro e faço quatro pontos altos no mesmo lugar. Dois, três e quatro. Pego uma laçada, pulo três pontos baixos, vou no quarto ponto baixo, tá? Então, a partir do segundo, a gente pula três pontinhos baixos. Então, eu faço aqui quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Pego uma laçada, pulo três pontos de base, vou no quarto e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Eu acho que se for fazer com aquela linha mais fina, pode fazer, talvez dê para fazer até cinco pontos altos aqui. Acho que fica melhor daí. Mas, como é com essa grossa, quatro eu achei suficiente. Então, pulo três pontinhos baixos, vou no quarto e faço novamente mais um bloquinho com quatro pontos altos. Dois, opa, três e quatro, tá? Então, agora nós vamos trabalhar dentro da argolinha aqui. Nós fizemos as correntinhas. Então, vamos pegar uma laçada e vamos fazer 12 pontos altos dentro da argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11 e 12. Tá? Pego uma laçada e vou na mesma direção deste bloquinho, olha, com um buraquinho aqui, né? Eu vou fazer os quatro pontos altos, tudo igual o que a gente fez do outro lado. Então, dois, três, e quatro. Pego uma laçada, vou no próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Pego uma laçada, vou no próximo buraquinho e faço quatro pontos altos. Três e quatro.
Pego mais uma laçada, vou no último e faço quatro pontos altos. Dois. Três e quatro, tá? Agora eu venho aqui, olha, eu vou ter que emendar ele aqui nesta lateral aqui que nós fizemos. Então, eu venho aqui nesta carreira de pontos altos, bem no pezinho dele aqui, e prendo com um ponto baixo. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que esquisito que fica. Tá? Então agora nós vamos preencher este espaço aqui. Então, aqui nós fizemos 8 correntinhas. Agora eu vou fazer só a metade, porque eu vou fazer a emenda. Então nós vamos fazer 4 correntinhas aqui. 1, 2, 3, 4 e pego nesta primeira laçada. E prendo com um ponto baixo, tá? Faço mais 4 correntinhas. Agora eu vou lá do outro lado, no meu motivo, neste primeiro espaço, e faço um ponto baixo. Faço 4 correntinhas, volto aqui na laçada, tá? Então, vou fazendo aqui um zigue-zague. Volto nesta laçada e prendo com ponto baixo. Faço mais 4 correntinhas. Vou lá do outro lado e prendo com ponto baixo no próximo espacinho. Então, olha como que está ficando, tá? Então, aqui a gente vai fazendo um zigue-zague. 4 correntinhas prendo lá, 4 prendo aqui, 4 prendo lá, até chegar ali no final. Então, vamos aqui novamente. 4 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, tá? Agora é na argola. Faço um ponto baixo. 4 correntinhas. Vou do outro lado e prendo com ponto baixo. 4 correntinhas. Venho deste lado e prendo na argola, na última argola, né? Com ponto baixo. 4 correntinhas. Vou do outro lado, no último espacinho antes desta argolinha, e prendo com um ponto baixo. Então, olha, já está tomando forma o nosso barrado. Tá bom? Então, agora nós vamos trabalhar nesta argolinha aqui, vamos fazer os picozinhos. Então, faço mais um pontinho baixo no próximo ponto alto. 3 correntinhas do picô, prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, faço mais 2 pontos baixos na base, um ponto baixo em cada ponto alto, dois. 3 correntinhas do picô, prendo com ponto baixo, dois pontinhos baixos na base, 3 correntinhas. Prendo com ponto baixo do picozinho, 2 pontos baixos na base, 3 correntinhas, prendo com ponto baixo, 2 pontos baixos na base, 3 correntinhas, prendo para formar o picozinho. 2 pontos baixos na base e o último picô. 3 correntinhas. Prendo os dois fiozinhos com ponto baixo. E faço um ponto baixo no último ponto alto. E mais um pontinho baixo no espacinho. Tá? Então, vamos continuar aqui. Então, agora é a vez dessas argolinhas aqui.
Então, aqui as primeiras argolas são com oito correntinhas, tá? Quando eu vou fazer a segunda aqui, que são quatro, para poder prender uma na outra. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou no próximo intervalinho e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Prendo no último espacinho com ponto baixo. E vou fazer um ponto baixo em cada ponto alto, tá? Um, dois, três e quatro. Tá? Então, agora vamos fazer o próximo motivo. Então, agora é só uma questão de repetição, tá? Vou fazer mais um pouquinho aqui com vocês. Depois é só voltar aqui nesta parte da emenda, né? E fazer aqui a emenda. Eu vou só subir aqui a lateral. Então, subo aqui três correntinhas, viro e faço um ponto alto em cada ponto alto. Quatro pontos altos aqui. Uma correntinha, viro e faço um ponto alto em cada ponto alto. Subo três correntinhas, viro, faço um ponto alto em cada ponto baixo. Dois, três e quatro. Subo uma correntinha, viro e faço um ponto baixo em cada ponto alto. Subo três correntinhas, viro e faço um ponto alto em cada ponto baixo. Então, deixa eu terminar aqui, quatro pontinhos altos, tá? Então, aqui, olha, contamos a partir deste motivo, né? Do último motivo, uma carreira, duas, três carreiras de pontos altos aqui. Então, agora é a vez de fazer as 25 correntinhas novamente, tá? Como nós fizemos aqui, tá certo? Então, basta você voltar o vídeo, né, nessa parte aqui das 25 correntinhas e repetir quantos motivos forem necessários para você terminar o seu trabalho aí. Aí você vai medindo no tecido, né, e ver o tamanho necessário. Então, eu vou fazer aqui o tamanho do meu tecido e depois eu volto com vocês para fazer aqui este acabamento aqui, tá? Porque daí não são oito correntinhas, né? São quatro. Mas eu volto para finalizar junto com vocês. Pessoal, então aqui terminei meu barrado. Tá? Então vou fazer aqui a última carreira com vocês. Então, nós terminamos aqui, né, os picozinhos. Então, nós vamos fazer, ao invés de oito correntinhas agora, nós vamos fazer quatro, tá? Como nós fizemos aqui no início, para dar um acabamento mais perfeito pro nosso barrado. Então, quatro correntinhas, vou no espacinho e faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, um ponto baixo no intervalinho. Quatro correntinhas, um ponto baixo. Quatro correntinhas,
um ponto baixo e vou preencher aqui com quatro pontos baixos sobre o ponto alto. Até meu último ponto alto aqui. Então, na correntinha, eu faço um pontinho baixo. E cortamos o fio. E terminamos o barrado. Agora é só prender no nosso tecido. Então, nós vamos colocar aqui no tecido. Deixa eu mostrar para vocês como que faz. Só para vocês terem uma ideia. Que daí eu tenho um vídeo também que explica como fazer a costura no tecido. Tá? Então, aqui tem que cuidar para deixar do lado direito, né? Então, nós vamos deixar esses pontos altos aqui do lado direito, tá? Então, eu venho aqui, coloco um alfinetinho aqui para prender, tá? Venho aqui na outra ponta, coloco mais um alfinetinho. Estico bem ele aqui, acerto, tá? Aí eu vou colocando os alfinetinhos para poder costurar depois. Então, posso pôr um aqui no meio também, acho bem o meio dele aqui. E já coloco para ele não ficar saindo do lugar, tá? Deixo aqui bem certinho. Aí eu vou colocando, vou prendendo aqui uns alfinetinhos. Pode pôr quantos você achar necessário, para não sair do lugar, né? Tem gente que faz costura à máquina aqui daí. Eu nunca preguei a máquina, eu sempre gosto de fazer à mão mesmo, tá? Mas se você tiver mais prática para costurar a máquina, né? Pode fazer também, sem problema nenhum. Mas eu prefiro costurar à mão, porque ele fica mais delicadinho, eu acho, né? Eu nunca experimentei. Qualquer dia eu vou experimentar costurar ele a máquina para ver como que fica. Tá? Vou pregar o último alfinetinho aqui e já mostro para vocês. Então, só a costurada aí, né? Gente, esse barrado é muito bonito. E depois que pega o jeito para fazer ele, nossa, bem gostoso, bem rapidinho. Mas fica maravilhoso, eu amei, adorei. Então, se você está chegando agora no canal e ainda não é inscrita, não se esqueça de se inscrever para não perder as novidades, né? Se gostar do vídeo, deixa um joinha. Bom, pode me mandar fotos também dos trabalhos de vocês lá no Facebook, tá? Eu tenho o link do canal, vou deixar do canal não. Do Facebook e do Instagram, eu deixo na descrição do vídeo para vocês. Tá bom? Então, nosso barrado de hoje foi esse. Espero que vocês façam belos trabalhos com ele. E até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus. Tchau, tchau.